Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy. Bilhete curta distância, por favor. Oi, motorista. Um bilhete normal, por favor. Olá, preciso de um bilhete. Muito obrigado. Conheço. Olá, tudo bem? Olá, preciso de um bilhete curta distância. Seria possível? Motorista, quando chegar um ponto antes do final, você me avisa, por favor. Um bilhete normal, por favor, motorista. Oi, como vai? Oh, gás! Qualquer palma de banana. Vencido é tua gaia. E falar nisso, deixei lá um par de bainha de chico.
Epa! Eu vou cagar no astral. Repetindo o mesmo erro toda hora! Toda hora! Porra! Para de ser burro! Churros, churros, olha os churros, tem docinhos, os churros. Oi, tudo bem?
motorista está com algo na bunda. Vai se fuder. Dirige melhor do que esse motorista com fogo no cu. Deixei lá um par de bainho de Chico Badu. Thank you.
Pedro da Nó. Parece que esse motor... Epa! Que absurdo! Vencido, vencido é tuas gaia! E falar nisso, eu deixei lá um par de bainha de chifre pra tu, pô! Olha o carro do Danone, hein? Olha o carro do Danone! Banana comprida é R$1. Palma, palma, não priemos cânico.
dá uma morda! Caralho, que merda de motorista. Olha o caldo da Dani, hein? Qualquer palma de banana é um real. Olha o caldo da Dani. Vencido, vencido é a tua gaia. E falar nisso, deixei lá o pai de Bahia de... Calças. Estou ficando com medo. Que desastre!